Ele suga mais poeira, mas produto muito bom. Já veio carregado. Pra gente que precisa assim de uma limpeza rápida e não ter que ficar ligando o aspirador maior, ele atende bem. Varri aqui meu chão com todos os pedacinhos. Ele vai deixar sempre o pedaço menor. Aqui eu paro ele coleta tudo aqui. E aí eu posso jogar fora e fazer a limpeza dele correta. Produto bom, recomendo.